Fala, galerinha, aqui é o Raumaro trazendo notícias para vocês, galerinha. Nova listagem da Baby Doge, galera. Baby Doge com direito até videozinho da nova listagem. Apareceu aqui no na página do Twitter da Baby Doge, galera. E aí ela vai ser listada nessa nova exchange aqui, ó. Teve até o videozinho da exchange, como vocês podem ver. Acho bem legal, vai ser acho que às 9 da noite aqui do Brasil, tá? A nova listagem. Não é uma grande exchange, mas é uma exchange de porte pequeno, ó. BitGet, mas já é uma listagem, né, galera? A gente não pode deixar de. E olha lá, Baby Doge também postando vários videozinhos aqui. Curtam a página da Baby Doge. Sempre estejam por aqui. De olho na página da Binance também, que continua com essas enquetes malucas. Baby Binance Cat, Binance Cat ou Binance Dog, galera. Tá tendo um giveaway aqui, que eles sempre fazem esse tipo de promoção. Normalmente a Baby Doge sempre tá ganhando, né? A maioria dos inscritos tá sempre ganhando aqui a Baby Doge, galera. Muitas postagens da Baby Doge. Você vê, ó, continua crescente a Binance só postando foto de cachorro com cartão de crédito. E a única moedinha que tem cartão de crédito, galera, nesse momento desses memes é a Baby Doge, galera. Vamos ver se vai sair uma nova listagem daqui pro dia primeiro. E daqui pro dia primeiro, galera, tem também essa queda do BTC. O BTC tá meio tristonho aí, tá querendo cair de volta. No 4 horas ele fez um pivô de baixa. Eu não gosto desse tipo de formação. Normalmente, quando faz um pivô de baixa, perde o fundo, vem dar um tapa no fundo. E o Bitcoin perdendo esse pivôzinho de baixa, galera, pode vir testar esse suporte aqui dos 33 mil. Vamos ver o que é que vai acontecer nas próximas horas, né? Isso aqui é um gráfico de 4 horas da moeda. Baby Doge, galera. Agora vamos para nossa babyzinha, galera. Com carinho, análise com carinho, galera. Essa aqui é uma tendência, é uma linha de tendência de alta, galera, tá? Ele tá replicando o movimento do BTC, como você pode ver, tem um pivôzinho aqui. Pode ser um teste aqui. Um monte de notícia, uma possível grande venda na Binance de acho que de 500 BTCs, galera. Você não tá olhando no book lá, muito BTC, tá? Tem a guerra da Rússia que pediu um cessar-fogo lá por enquanto. Então tudo isso influencia. Pode ser que ela acompanhe o preço do BTC e venha bater nos 32. Galera, quem já tá dentro e quiser proteger o capital e botar um stop, bota seu stop aqui embaixo desse fundo e tenta uma recompra. Eu vou fazer diferente, galera. Eu já tô comprado com muitos trilhões de moedas. Quando chega aqui, eu vou fazer uma última recompra. Por que aqui uma última recompra? Não vou estopar porque eu tô fazendo um médio, galera. Quando chega aqui, ó, pra ela tomar a decisão dela, pra ela romper esse triângulo, ela vai fazer um repique. Aqui eu vou vender uma parte que eu comprei aqui nesse fundo, e se ela romper para cima, galera, se ela voltar aqui nessa região dos 41, aí eu faço uma recompra. Eu vendo perto dos 48, faço uma recompra nos 41. Aí eu testo, aí eu tento teste de topo. Normalmente ela rompe o canal, volta para testar o canal, que nada sobe direto. Aí sim ela retoma a alta e vai embora. Pode ser que dê um pumpzinho de uns 30, 20, até 15% nessa corretora nova depois da listagem. Eu não acredito muito porque é uma corretora pequena, galera. Não tem muita influência. A gente tem que estar ligado nas notícias também. O Bitcoin pode vir e dar aquela derretida marota. Ele perdeu o canalzinho de alta, a bandeirazinha de alta dela. Se você analisar aqui no gráfico maior, galera, se você pensar bem, analisar, pô, se tá perdendo, não tá dando seguimento da alta, ele tem que dar seguimento da baixa, ou pode formar uma lateralização entre os 38 mil e os 34 mil, um range de 4 mil aí para você poder trabalhar uma recompra. Tem que tomar cuidado, porque se o BTC testar o fundo no pivô de baixa,
Ele vai voltar um pouquinho, vai dar um recuozinho no 4 horas para depois ele continuar a queda. Vê se faz sentido para você. Aí ele vai testar de novo. E se ele romper, aí ele vai buscar patamares maiores. São os patamares lá de baixo, né, galera? E aí fica naquela, mas essa região aqui dos 30 mil é uma região de briga brutal do preço. Eu não acredito que o preço vá passar tão fácil. Tem que ver também, o Fed não fedeu nem cheirou aqui no, depois das notícias. Ele vai dar uma nova entrevista mês que vem. Todo mês o Fed faz um anúncio sobre taxa de juros, o que é que vai acontecer, a nova impressão de moedas, o aporte nas ações americanas. A gente tem que ficar sempre de olho, galera. De olho agora na nossa baby dogezinha. Enquanto ela estiver nesse triângulo aqui, respeitando essa linha de tendência de alta, galera, você não precisa se preocupar. A partir do momento que ela perder essa linha de tendência de alta, aí você começa a se preocupar. Pode ser que ela tenha um recuo maior. Enquanto ela estiver brigando dentro desse range aqui, que essa linha de alta com essa de baixo, pode ser que ela fique aqui, ó, batendo em cima, batendo embaixo. Longo prazo aí tá vindo. Se vier a listagem na Binance, galera, aí ela vem com tudo. Listagem na Binance, ela vai fazer assim, ó. Aí nada para. Pode ser que corte um zero, um zero, um zero e meio. Pode. Agora, eu, investidor, não ficaria esperando muito também. Realiza seu lucro, galera, porque depois que entrar na Binance, os caras realizam lucro, porque o volume entra, ó. Você vê que todas as criptomoedas que estão no meu portfólio estão caindo, tá? 8% ao Street Games, 5% SafeMoon, a Flock Inu, galera, eu comprei um pouquinho de Flock Inu, vale a pena pra rode. Sim, é uma moeda meme, não tem aquela especulação, vale a pena. Todas as moedas, você tem que ter um pouquinho, galera. A FEG Token, ó, tá segurando aqui nesse ponto. Veio de lá de baixo. Depois eu vou fazer um vídeo só falando um pouco da FEG. Fiz um vídeo falando um pouco da Haka. Falei da Solana, cara, a Solana é um projeto incrível, galera. Depois assistam meu vídeo da Solana. É um projeto maravilhoso, um projeto incrível. E a Baby Dogezinha, novas listagens. Acompanha o Twitter, galera. Eles são sempre postando coisas no Twitter, ó. Nova exchange. Só vai aumentando a quantidade de exchange da Baby Doge. Galera, vocês já são milionários de Baby Doge, galera. Agora é só ter paciência. Bota no bolso, espera a listagem da Binance, realiza uma parte do seu lucro, volta para carteira o dinheiro em dólar. Quando ela cair 50, 60%, recompra e larga para o longo prazo, galera. Recompra uma quantidade que você acha que se cortar dois zeros você fique milionário, entendeu? É assim que faz. Você não pode acreditar que você vai ficar milionário para sempre. Realiza uma parte do seu lucro, galera. Não se iluda, bote uma parte no bolso. O mercado ele é traiçoeiro, você sempre tem que botar um lucro no bolso. Porque dinheiro bom é dinheiro no bolso, galera. Dinheiro bom é dinheiro no bolso, não é dinheiro no mercado. Não esqueçam disso, galera. E para vocês que ficam aí, excelente tarde, bom trabalho. Baby Doge é lua, galera. Vamos ver se a Binance vai torturar a gente mais um pouquinho e vai sair dessa listagem. Aguardando, hein? Cuidado com o Bitcoin, galera. No 4 horas, ó. Se ele continuar essa queda aqui, a gente vai ver ele aqui brigando nos 30 mil dólares. E ele não pode cair dos 30 mil dólares, galera. Tem que se manter acima dos 30 mil dólares. Vamos lá, investidores. Deixa isso acontecer, não. Boa tarde, galera, e boas compras.